Força Tática da Polícia Militar prendeu ontem à noite 5 pessoas com grande quantidade de cocaína pura, maconha, várias joias, dinheiro. Entre os envolvidos, uma mulher e o chefe do bando, que já era reincidente no tráfico. A operação foi realizada pela Força Tática do 5º Batalhão. 5 pessoas foram presas, esta mulher e 4 homens. Keila, Márcio Ricardo, Cícero, Francisco Carlos e Jaulinton Rodrigues são acusados de tráfico de drogas na Zona Leste de Teresina. Eles foram detidos na Vila Taquari. Com o grupo, a polícia apreendeu 400 gramas de cocaína pura, maconha prensada, balança de precisão, celulares, joias e dinheiro trocado. 3 veículos também foram apreendidos e levados para a central de flagrantes. Era neles que os acusados faziam a distribuição da droga. O pessoal da inteligência da Polícia Militar já vinha monitorando esse pessoal. Estava monitorando que ia chegar e fazer entrega de drogas na nossa área. E aí eles me contactaram com a Força Tática do 5º para a gente fazer a abordagem nos veículos que iam fazer na entrega. Quando a gente fez a abordagem no Renoclio a gente localizou uma quantidade de cocaína. Um dos envolvidos no crime é o Jaulinton Rodrigues, que usa tornozeleira eletrônica. Ele saiu do presídio há menos de 20 dias porque foi pego com 3 quilos de cocaína. O tráfico trouxe vida boa para eles, que ostentavam carros de luxo e residências de alto padrão. Pelo padrão de vida, pelos carros, pelas residências, viviam bem, viu? Padrão muito alto. Alguns deles aqui declinam que não trabalham para ter um padrão daquele. Tráfico de droga que está reinando, né? Os acusados não reagiram à prisão. Segundo a polícia, a droga era distribuída nas vilas Maria, Taquari e Santa Bárbara, além do bairro Vale Quentém. A quadrilha também comercializava entorpecentes em grandes shows realizados aqui na capital.